Scorpion. Whoa, man, fuck. Round one, fight. Este é o seu fim. Round 2. Fight! Fatality. Scorpion. Seu fim se aproxima. Melhor tirar as mãos daí. Round 1. Fight! Este é o seu fim. Round 2. Fight! Scorpion wins. Round 1. Fight! Yeah!
fim. Round 2. Fight! Nós também nascemos da feitiçaria. Não se compare a mim. Muito bem, condenado. Round 1. Fight! Da terra. Round 1. Fight!